dia, Shalom! Estamos aqui para uma série de devocional no Café da Manhã com Oração. Todos os dias, às 6 da manhã, eu convido você a participar junto com a gente. Hoje eu quero trazer uma palavra de encorajamento para o seu coração, para esse momento que a gente está vivendo. Quero ler e deixar contigo o versículo 10 e 11 de Josué, do capítulo 1. Então Josué ordenou aos líderes do povo: saiam pelo acampamento e transmitam esta ordem ao povo. Deixem algum mantimento preparado, que daqui a 3 dias vocês vão atravessar o Jordão para entrar e tomar posse da terra que o Eterno, o seu Deus, está entregando a vocês. Essa história é uma história muito conhecida. A grande maioria das pessoas conhece essa história. Josué estava ali naquele momento recebendo aquele povo que tinha saído da terra do Egito, aquela terra de escravidão, pelo faraó, e eles estavam caminhando para a terra prometida, a terra que mana leite e mel que Deus havia prometido para eles. Moisés, que tinha trazido esse povo lá do Egito, tinha acabado de falecer. Josué ficou encarregado de levar esse povo. E foi ali que Deus falou com ele, porque ele estava triste, desanimado, tanto tempo passando pelo deserto, junto com aquele povo, sofrendo. E ali morre aquele que era o líder deles. E agora? E aí Jesus falou com Moisés o quê? Junto com Josué o quê? Quando Moisés morreu? Ser forte e corajoso. Todo mundo conhece essa palavra. Seja forte e corajoso. Eu quero trazer isso para você. Você está passando por um momento que talvez sua empresa não esteja indo muito bem. Alguma necessidade que você está passando junto com sua família. Quero trazer essa palavra de encorajamento para seu coração hoje. Para sua família hoje. Comece a orar junto com a sua família. Entrega a sua família, o seu negócio, a sua vida profissional nas mãos desse Eterno, desse Deus que é o Todo-Poderoso. Ele pode tudo, porque esse povo saiu do Egito, passou por todas aquelas situações no deserto, que você sabe quais foram, mas eles venceram, chegaram à Terra Prometida. E Deus está falando para você hoje: ser forte e corajoso. Continue a caminhada, ande comigo mais uma milha, porque eu estou contigo. Vamos orar? Pai amado, nós louvamos o teu santo e poderoso nome nesse dia. Que bênção poder ter a fé e poder colocar a nossa vida diante de ti. Coloco a vida deste irmão, desta irmã, destes que estão nos ouvindo hoje, para que a fé deles seja ampliada com a tua palavra. Esteja junto deles, dando a eles encorajamento para que eles possam passar por essa tempestade e cantar o hino da vitória. E eu já te louvo, porque eu sei que a vitória já está conosco e nós tomamos posse no dia de hoje, em nome de Jesus. Amém. Tenham todos um bom dia. Deus te abençoe. Tchau.